by the way I've been living. I'm worried that you look at me different. I'm worried that this will all change. I'm worried about keeping you safe. I'm worried that I'm not that lucky. I'm worried that they never gon' love me. I'm worried that I'll be a fucking joke. I'm worried that I don't have control. Don't worry, baby, don't worry. Olá pessoal, bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E o vídeo de hoje é um street vlog que eu sei que vocês amam muito. E bom, é isso, não tem muito o que eu falar agora, mas se você gostar do vídeo, curta, comenta, compartilha com seus amigos que estão precisando de uma motivação aí pra estudar nessa quarentena que tá osso, né, minha gente? E se vocês gostarem, curtam, se inscrevam, por favor, se inscrevam aqui no canal. Eu já recebi uma mensagem do YouTube falando que a maioria das pessoas que assistem não são inscritas, então, por favor, faz essa ajudinha aí pra mim. E me sigam lá nas redes sociais também, lá no Instagram, eu posto lá todo dia vídeos de estudo, fotinhos de estudo, que eu, ajudo, eu sei que ajuda vocês a estudar. E é isso, bora pro vídeo. Eu decidi fazer um título diferente dos que eu faço. Geralmente eu faço um lettering pequeno e um tracinho com marca-texto, ou um lettering grande, mas tem muito frufru. Vocês sabem disso, que meus resumos, eles parecem ser bem decorados por causa do lettering. Mas é porque eu tenho muita facilidade e não me ocupa nem um pouco de tempo. Eu demoro uns 30 segundos no máximo para fazer. Então, não deixa ele menos eficiente, pelo contrário, me ajuda muito. E nesse resumo, eu decidi fazer esse título bem simples, que vocês podem tentar fazer aí na casa de vocês. É só escrever com caixa alta o título, né? E depois escrever com uma caneta preta ou outra cor. A mesma palavra, só que em cursiva mais compridinha, igual eu fiz aí, eu mostrei pra vocês. E ele é super fácil, eu acho tão fofo, tão bonito. E enfim, bom, eu ia ter uma prova de química da escola. Ultimamente eu vou ser muito sincera com vocês, tá? Eu nem tô acompanhando as aulas online, eu tô estudando 100% pela sala do saber, tipo assim, eu vejo o que minha escola tá passando, então é polímeros, né? Ao invés de assistir a aula, eu só assisto a aula da sala, porque eu acho que é muito menos enrolada. E eu sinto que eles explicam de uma forma muito simplificada e que abre a minha mente, assim. Eu falo isso porque eu assisti essa aula de polímeros da minha professora e eu confesso que eu fiquei meio perdida. Eu falei, tá, mas afinal, o que que é? A minha apostila também, da escola, eu achei ela muito bagunçada. E eu não acho o jeito que eles colocam as informações na ordem correta, sabe? E a sala abre muito a minha mente com as videoaulas. Caso você tenha interesse, você pode testar ela por 3 dias grátis. É só chamar eles lá no WhatsApp, que vocês encontram lá no site. E se você gostar, você pode assinar usando o meu cupom de desconto, Liara. É só colocar lá. O link tá na descrição, tá? Pra vocês assinarem e tudo meu cupom certinho. E eu tenho certeza que vocês não vão se arrepender. A sala do saber é perfeita. Eu amo e uso todos os dias pra estudar. Quem me acompanha lá no Instagram sabe. Enfim. Tá sendo um pouco complicado esses dias, porque eu tô com zero motivação pra estudar. Eu fiquei uma semana assim, eu falei, ah, eu vou tirar essa semana pra dar uma relaxada. E eu não tava conseguindo voltar a estudar. Eu comentei isso no último estúdio vlog, né?
E, cara, é bizarro, tipo, eu tava super focada, estudando muito, todos os dias, e uma semana, assim, que eu dei uma relaxada, já reflete no mês inteiro, sabe? Então, essa é a importância da gente ter um desempenho e uma persistência nas nossas coisas, e disciplina. Eu acho que disciplina é a palavra que mais a gente precisa quando a gente tá estudando. Sempre me perguntam como que eu faço para ficar horas estudando, e a resposta é disciplina. Não tem um segredo mágico para você ficar horas estudando, porque vai de pessoa. Eu já fui essa pessoa que não conseguia nem ficar 30 minutos estudando, que eu me perdia, ficava procrastinando muito, e eu sei, tipo, como é, gente, é muito chato. E é frustrante porque você fica lá tentando muito tempo. Eu sei como é porque eu já estive nesse lugar. E o que me fez realmente estudar direito foi ter disciplina. Tipo, meu, hoje eu vou sentar, estudar tantas horas, vou estudar isso, isso, isso. E pronto, não tem outro caminho, não tem outra escolha. E eu fui mais cair na real disso no terceiro ano do ensino médio. Na real, no ensino médio, mas que eu comecei a estudar mesmo todos os dias, por muito tempo, foi no terceiro ano. E eu não recomendo, porque a minha base não foi boa. Eu não tive uma base escolar muito boa, porque eu não tinha disciplina. Então, se você ainda não tá no terceiro ano, não tá no cursinho, até se você tá, tenha disciplina em tudo que você faz, até nos estudos, em tudo que você for fazer. E porque eu sinto muita falta disso hoje, sabe? No último ano da escola, isso me faz muita falta. Ter assistido as aulas certinho, feito as tarefas, etc. Hoje, no terceiro ano, eu sinto muita falta. Enfim, é por isso que não tá tendo tanto vídeo aqui no canal. Eu continuo estudando umas 3 matérias por dia e à noite eu assisto as aulas da escola. Nem sempre, tá? Às vezes eu assisto pela sala do saber mesmo. Mas não tá... não tem muita coisa de diferente. Daí eu falo, poxa... acabei de gravar um estúdio vlog, daí eu vou gravar as mesmas coisas, daí vocês falam, ah, grava um vlog do seu dia. Gente, meu dia é isso. Ou eu tô estudando, ou eu tô deitado na cama descansando. É isso, meu dia. Principalmente agora na quarentena, não tem muito o que eu mostrar pra vocês, não tem como eu sair pra outro lugar. E tem que ser por isso mesmo, sabe? Então... eu queria trazer outros vídeos, trazer um vlog do meu dia. Eu fico pensando em coisas diferentes que eu posso fazer pra gravar pra vocês. E pode ter certeza que eu vou tentar trazer, tá? Esse tipo de vídeo, porque eu sei que vocês têm muita curiosidade também, tipo, sobre a minha vida pessoal. O que a Lara faz quando ela não tá estudando. Então, fiquem tranquilos que eu vou tentar trazer um vídeo assim. Eu acho que seria bem legal também. Mas eu ainda tô pensando, porque não tem muita coisa que eu faço não, gente. Não tem muita coisa emocionante pra mostrar pra vocês. E daí eu não tava estudando, então não tinha o que gravar. Eu ficava dormindo e vendo série o dia inteiro. Eu voltei a assistir Grey's Anatomy, né? Pior coisa que eu fiz na minha vida, porque agora eu não consigo fazer mais nada. Eu lembro que quando eu tava, acho que no segundo ano... não, acho que no nono ano eu assistia Grey's Anatomy e eu não tinha assistido nenhuma vez. E eu não estudava, gente, eu só ficava assistindo série o dia inteirinho, sério. Mas enfim, eu tô tentando me policiar mais porque tem me afetado e eu não vou negar. Isso que eu nem gosto de assistir série. Imagina vocês, que muita gente me fala que ama assistir, meu Deus, gente, eu não sei como vocês conseguem, sério. Porque eu fico muito viciada, tipo, muito, muito mesmo. Thank you.
round 2 dos estudos. É, como eu falei, a prova era de química, né? Mas ia cair polímeros e bioquímica, que são assuntos extensos até, mas não tanto. Dava pra eu estudar num dia só. Só que, tipo, na sala do saber tinha muita videoaula pra assistir. Se eu não me engano, eu assisti umas 9 videoaulas só desses dois assuntos. Então a sala é muito completa e ao mesmo tempo eles explicam rápido, fácil e de uma forma que você entende. Isso que eu amo, porque eu poderia perder a minha noite inteira assistindo as aulas da minha escola, mas não, eu prefiro assistir as aulas da sala porque é muito mais completa. Porém, eu tô sempre vendo a aula pra saber também, né, se tem alguma coisa pra entregar, enfim. Mas assistir, estudar mesmo, eu tô vendo pela sala. E não tem me afetado muito, não. É isso que eu falo pra vocês. Daria muito pra seguir estudando só com a sala do saber, sem cursinho. É que a gente tem que se formar, né? Último ano, senão largaria da escola. Porque eu tô pagando à toa, vamos ser sinceros. Principalmente agora no EAD. Mas se você tá no cursinho, ou se você tá em dúvida se vai fazer um cursinho ou não, eu recomendo de verdade que assine a sala, tanto para ter um apoio quanto para estudar sozinho. Eu fiz um título basicão, mesma coisa de sempre. Ainda dei uma enfeitadinha ali com umas estrelinhas do lado. E ultimamente eu tava tão empenhada para fazer uns resumos tal, bonito, porque o meu caderno Studies tá acabando. Tá chegando mais. Só que aqui na minha cidade os correios estão parados ainda. Tipo, não tão parados, mas tem muita coisa minha parada, tipo, vai fazer um mês já. E eu tô ficando triste, gente, porque eu só queria meus recebidinhos. Tô muito triste. Perrengue, né? Mas queria dizer que eu sou completamente a favor da greve, tá? Pelo amor de Deus. Mais um mês, eu tô muito ansiosa. É de ferrar o coração. Mas enfim, quando chegar as coisas, eu pensei nesse dia em gravar o vlog, tipo, meus recebidos, um day off, skincare, o que vocês acham? Comentem aí, que se vocês quiserem muito, eu posso gravar esse vídeo, tá bom? Mas só se vocês comentarem muito e curtirem o vídeo, tá? Deixei uns trechinhos aí, meu estudando, sem narração, que eu particularmente gosto quando o vídeo tem essas pausas, assim. É que eu falei muito nesse vídeo também, eu nem percebi, eu tava falando que eu fui ver, já tinha dado 10 minutos de vídeo. Mas é, quando eu começo a falar, eu não paro. Eu preciso parar com isso, que eu vou ver, já acabou o vídeo, gente, que isso. Mas enfim, depois que eu terminei de fazer os resumos, eu fiz um pouco de exercício na apostila, mas não tinha muito exercício assim. Isso que eu não gosto da minha apostila, tipo, eles dão todos os exercícios, todos os conteúdos e no final eles passam o exercício de todos. E tipo, não é separado por matéria, sabe? Então, eu não gosto, acho muito bagunçado. Eu prefiro procurar na internet e fazer pela internet, sabe? Do que procurar na minha apostila, porque eu acho que fica muito bagunçado. Me irrita muito. Então, depois que eu terminei, fiz exercícios, mostrei um pouco mais de perto os resumos pra vocês, porque eu sei que também vocês gostam de ver mais pertinho, mas não tem muita coisa, assim, tipo, de decorado. Vocês sabem que eu não sou muito fã disso. Primeiro que eu não tenho muito tempo, e segundo que eu não tenho muita paciência. Mas, enfim, gente, o vídeo foi isso. Espero muito que vocês tenham gostado. Depois eu dei aquela organizada básica nas minhas coisas, porque tá uma bagunça, um monte de caneta.
E eu espero muito que vocês tenham gostado. Se você gostou, assistiu até aqui, comenta um coraçãozinho, que eu vou saber que você assistiu até o final e eu vou curtir, tá bom? É isso, pessoal. Um beijo. Até o próximo vídeo. Espero que vocês tenham gostado. E curtam bastante pra eu fazer aquele vídeo que eu falei pra vocês, tá bom? Um beijo, até mais.